Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. Bike Sports. Avenida Homero Castelo Branco, 2851, bairro Ininga. The Rolling. Esporte radical aos seus pés. Hoje nós estamos no município de Brasileira, aqui no norte do estado do Piauí. E o que você vai ver é a Floresta Encantada, um evento natalino que nós vamos mostrar para você. Tudo isso vai acontecer aqui no sítio Santa Branca. O programa está começando agora. No sítio Fonte Santa Branca, localizado a 12 quilômetros de Piripiri, perto do mar de Brasileira, que só fica a 2 quilômetros. Como vocês estão vendo aqui, é uma raridade, né? Água natural. Aí a gente aluga para eventos, festas, parte turística também, quem quiser vir conhecer, viu? Ah, e hoje tem a festa da Floresta Encantada pela primeira vez. Além dessas atividades de lazer que vocês já oferecem aqui, vocês têm também trilha ecológica dentro da área do terreno? Estamos planejando aí uma pista de motocross, sabe? E as trilhas também. Para bike, a pé também. Com certeza. Exatamente. Estamos planejando aí um pesque-pague também. Outra atividade interessante para vocês, vocês têm árvores muito grandes, fortes, seria o arvorismo, né? Positivo. Com certeza, dá também certo. Estamos também pensando em ampliar essa questão. E o Pior Será vai passar por aqui? Vai. Dia 25, né, de janeiro, o Pior Será vai se hospedar aqui com a gente. É. Que é uma piscina de água natural, de um riachinho que nasce logo ali atrás. O pessoal está trabalhando na decoração do evento. Chegamos cedo. Isso vai começar logo mais à tarde. Tá aqui, né? De ser tal da. O negócio é que, tipo, ela tá. Não é, mano? Pode fazer a barra de jeito. Tá bem. É rápido pra fazer? 20 minutos. É só profissional aí. 20 minutos faz essa área aqui, é? Esse tamanho? É uns 20 minutos, né, João? É. Tá rápido. Quando chega mais no meio, a gente vai comendo os cantos. Floresta Encantada é uma celebração multicultural e ecológica que integra música, terapias holísticas, gastronomia e ecoturismo. Iremos iniciar com as terapias holísticas pela parte da tarde. Ao final da tarde, iniciamos com um ritual de abertura. Música e dança e gastronomia. Nosso evento tem uma campanha Floresta Encantada Solidária, que visa ajudar uma instituição filantrópica da cidade de Piripiri, Monte Tabor, e pessoas carentes da região, Natal Solidário. A DMT, o nosso projeto, ele se trata de uma música de expansão, entende? Uma música
que vai além da coisa quadrada que a gente entende por música hoje, com começo, meio e fim. É uma música que ela se estende para tudo. Tudo que se encontra, todo som que se faz, ele é uma música. Tudo é uma música, se trata apenas da percepção. E a gente está trazendo essa ideia para a Floresta Encantada, esse projeto que a gente aposta muito no cenário do Piauí, da música eletrônica, da música psicodélica. E a gente está aqui para trazer essa expansão de consciência realmente e para fazer com que a música flua dos nossos corações para todo mundo e que todo mundo se conecte. A DMT, no meu ponto de vista, ela é uma banda de experimental que se utiliza dos sons que existem, que estão nessa realidade, para gerar um som ainda mais expansivo, sabe? Geralmente, quando a gente está tocando em rave, né, que tem um palco principal, a gente sempre tenta se misturar com o som que está rolando, e isso gera uma energia incrível que todos vocês vão ver e vai dar certo. O som, ele é a vibração, né? A matéria, ela é luz, a frequência e enfim. Som é expansão. Expansão, som é expansão, né? Expansão para todo o universo. Todo o universo, diabless. Podemos dar como exemplo um Capote cantando ali atrás do Guiné? É, mas todo faz. Tem o ritmo. Tô fraco. Tem o ritmo, entendeu? Sempre tem o ritmo. Sempre tem o ritmo, tudo acompanha. A música mais perfeita que tem é a que o universo produz por ele mesmo. E nós somos parte dele, então. Nós fazemos parte. Nós somos. Né? Eu sou. Eu sou. Eu sou, Pisa. E a gente tá aí com um projeto novo, ainda mais expandido, que agora a gente tá colocando umas percussões a mais e uns efeitos a mais aí. E eu tenho certeza que todos que ouvirem vão gostar. E você só expandir mais e mais, né? Exatamente, só expandir mais e mais. Viva a psicodelia avançada. Viva! O sabor dos pratos típicos do Piauí e da culinária tradicional. Frango Leste, ambiente confortável, atendimento especial e o mais delicioso cardápio da cidade esperam por você. Frango Leste, sabor do Piauí, Avenida Homero Castelo Branco. Monte você mesmo a sua academia em casa, no escritório ou condomínio. A Bike Sports tem uma ampla variedade de equipamentos, peças e acessórios e uma equipe treinada. Temos também bicicletas para trilhas ou passeio. Bike Sports, com 20 anos de experiência para melhor atender. Bike Sports Fitness, Avenida Homero Castelo Branco, no bairro Ininga. Thank you.
O pessoal começou a chegar, hein? Tá bonito, né? Então na entrada ele recebe uma fita. É, pra ter o pulseirinha, controlezinho. Ter o controle lá dentro. E vocês estão esperando quantas pessoas hoje aqui? Ah, não temos ideia, né? Mas eu acho que vai dar bastante gente, suficiente para arrecadar bastante alimento aí pra moçada que tá precisando, né? A entrada é? Hoje na portaria, R$50. E um quilo de alimento? De alimento. Esse quilo de alimento vai ser distribuído para quem? Para a Fundação Terapêutica Monte Tabu. As pessoas que estão em recuperação, que sofreram aí usando drogas, né? A gente está tentando ajudar eles aí dessa forma solidária. Um Natal. Um Natal solidário, né? Os tales do Abiru. Aí, brother. Eu quero comprar agora, não comprei ainda não. 50 mais um quilo de alimento, já deu, né? Valeu, mano. A pessoa tem que ser de maior? Sim, tem que ser de maior. E se não for de maior, tem que ter autorização. É, tem que chegar aqui com autorização e com a identidade, né? Pra gente ter o controle, porque de menor é complicado. A fiscalização aqui é muito grande. É igual a sua cidade, né? Né? Praticamente. Vocês querem quilo de alimento? Não. Vamos pagar um R$5. Para quem não trouxe um quilo de alimento, paga uma multa de R$5. E aí? Segurança toda pronta? Ah, bom demais, meu peixe. Todo mundo preparado aí? Todo mundo preparado aqui. É força total. Aqui, ó. Coca-Cola, nós estamos lá embaixo. Tá joia, tá bom. Olha o cuidado das coisas ali. Eu vim de Sobral, vim acompanhando um brother que faz curso de gestão cultural comigo lá. É, ele vai vir tocar, tá com um trabalho autoral, e veio participar dessa primeira edição. Tá em Sobral, mas é de Piripiri. E é a primeira vez que eu tô visitando Piripiri também, conhecendo a forma da galera de trabalhar aqui na produção de eventos, conhecendo a galera que produz aqui. Sobral no Ceará, né? É, Sobral no Ceará. De lá pra cá, qual a distância? Bom, não sei a distância, mas foram 3 horas de Sobral pra cá. A gente passou por Tianguá, parou só pra tomar um café, e de Tianguá pra cá foram 1 hora. Eu sou Sharon, e eu sou de Tianguá. Eu vim aqui conhecer a cena piauiense, né? Que lá no Ceará tem, mas é pouquinho. E eu gosto, assim, gosto de ver a galera que curte a cena eletrônica. É nóis. Chegando, aqui vai acontecer durante toda a noite e vai amanhecer o dia de amanhã. Anoiteceu, galera, na Floresta Encantada, a galera tá doando alimento, tá chegando, tá colando, já tem uma galera aí bacana, vamos de energético. E a noite toda? A noite toda, até de manhã. Disseram
28 intervenções artísticas, sendo 26 intervenções musicais e 2 intervenções por performance de dança. E agora quem está no comando do nosso solo sagrado é o DJ João Matias, de Fortaleza. Shall I tell you what's happening? Yes, please. Sabor dos pratos típicos do Piauí e da culinária tradicional. Frango Leste, ambiente confortável, atendimento especial e o mais delicioso cardápio da cidade esperam por você. Frango Leste, sabor do Piauí. Avenida Homero Castelo Branco. Bike Sport Fitness deseja a todos os clientes e amigos, colaboradores, um Feliz Natal e um próximo ano novo. Monte você mesmo a sua academia em casa, no escritório ou condomínio. A Bike Sports tem uma ampla variedade de equipamentos, peças e acessórios e uma equipe treinada. Temos também bicicletas para trilhas ou passeio. Bike Sports, com 20 anos de experiência para melhor atender. Bike Sports Fitness, Avenida Homero Castelo Branco, no bairro Ininga. É de festejar, agradecer, agir e sonhar. Sempre em frente, vida é paixão. Nosso guia é o coração. Escolha paz e mais carinho. Com amor, nada está sozinho. Ser feliz é nascer de novo. Meio norte, no meio do povo. Meio norte, no meio do povo. Thank you.
para as intervenções artísticas de dança, música, cultura alternativa. Todos os seres emanam energia e a mais pura vem da natureza, na fonte Santa Branca, recanto de paz e alegria. Estamos aqui nesse momento especial, na pista alternativa, esperando pelos DJs que vão tocar aqui. E é uma grande satisfação tê-los aqui com a gente fazendo essa festa incrível. Coração, toda a família Psy, DMT, né? Todo mundo conectado na positividade. E a gente está entrando no palco daqui a umas duas horas e meia. Eu tô sem noção do tempo, né? Mas tá tudo mas bem, porque o tempo ele é relevante nessa questão, né? E aí a gente tá aqui numa só comunhão, fazendo som, entende? E tá tudo bem. E o pau tá truando lá embaixo. Durante a noite? Não. Tudo normal? Ok, sossego. Sossego, né? Graças a Deus. Sem violência, sem nada. Foi bom demais. Eu sempre gostei de fazer camping, mas eu nunca tinha vindo uma rave. E eu gostei muito, eu gostei das pessoas, todo mundo muito alegre, muito prestativo. E já é de manhã e ainda tem gente aqui sentado, dançando, fazendo as coisas. Enfim. Muito legal, né? Muito massa.
Bora chicletada, é paz e amor. Valeu. Pessoas possam ter o que comer, possam ter o que vestir, possam ter felicidade. Porque uns com tanto e outros com tão pouco? Me explica, Senhor, me diz por que isso? Por que será? Mas eu sei, Senhor, que tu me deu uma missão e eu vou cumprir essa missão, custe o que custar. Eu sou teu, eu sou tua, Senhor Jesus. E te amo, te amo, te amo, te amo, te amo. Feliz Natal e um ano novo repleto de realizações. O que nós mostramos no programa de hoje foi a Floresta Encantada, aqui no município de Brasileira. E com essa belíssima mensagem de Natal, nós vamos encerrando o programa de hoje. A todos um Feliz Natal e fique ligado, porque na próxima semana tem mais. Valeu! Acesse e leia o Jornal Meio Norte, agora em versão online. Digite jornal.meionorte.com. Você já tem, a partir de agora, o conteúdo do Jornal Meio Norte pela internet. Caminhos e Trilhas. Oferecimento Frango Leste. Bike Sports. Avenida Homero Castelo Branco, 2851, bairro Ininga. The Rolling. Esporte radical aos seus pés.